Bom dia, pessoal! Tudo certo com vocês? Eu sei que tá estranho, que tá mais feio que o comum, eu sei, mas eu me atrapalhei ontem na hora de fazer a barba. Baixar a barba, né? Porque eu não tirava a barba há 5 anos, né? Acabei me atrapalhando, errei na hora a mão, me assustei, sei lá o que eu fiz lá e tive que baixar tudo. Tive que tirar toda a barba e ficou. Vai ficar uns dias pior do que o normal, tá? Mas daqui uma semana já. Já volta ao normal, graças a Deus tem a outra opção, porque assim é brabo. Gente, seguinte, vídeo de hoje, tá? Vai ser aquele vídeo que o pessoal não gosta, que o pessoal para de assistir no início já, porque a gente fala de coisas que o pessoal não quer acreditar, tá? Que o pessoal não quer saber, muitas vezes, ou tipo assim, ó, eu vou ter que desistir da minha ideia de ser motorista de aplicativo, que é uma coisa que eu gosto, né? Que me faz bem e tal, não sei o quê. E eu não queria ter essa ideia, não quero pensar nisso, não queria pensar nisso agora. E é uma coisa que a gente tem falado há muito, muito, muito tempo, tá? 95% de nós motoristas não consegue viver mais só dos aplicativos, tá? Consegue aos trancos e barrancos pagar uma conta ou outra, mas tá sempre atrasado duas, três, se o carro quebra, se quebrou de vez, tem que pedir ajuda pra família, ajuda pra amigo, empréstimo do banco, ou seja, não consegue mais viver realmente, fazer com que o trabalho se pague. Essa é a realidade, né? Ontem o Samuel fez um vídeo, Samuel, o canal Falando de Uber, meu grande parceiro Samuel, né? Na minha opinião, um dos melhores canais de YouTube que existem hoje, quanto a informação, quanto a posicionamento, quanto a trazer novidades é ele, tá? Ontem ele comentou sobre o meu canal, por acaso, que ele tava falando de Uber nas horas vagas, né? Para as pessoas usarem Uber nas horas vagas. E é sempre bom lembrar para vocês do porquê que o meu canal é Uber nas horas vagas. É claro que eu faço nas horas vagas, mas muito mais que isso. Quando eu comecei a fazer aplicativos, que foi há 3 anos e meio, tá? Naquela situação era como complemento de renda. Complemento de renda. E essa é a ideia principal que eu tenho na cabeça. Complemento de renda. O aplicativo é pra isso. Ah, Rovian, como é que eu vou arrumar emprego hoje? Hoje é outra situação. Entendeu? Hoje eu entendo que não é mais só como complemento de renda pra muitos de nós, senão a grande maioria. Os empregos acabaram, muitos foram demitidos recentemente e entraram nos aplicativos. Muitos lá atrás, né? Lá atrás, principalmente, viram que tinha uma possibilidade de ganhar um pouco mais, com um pouquinho mais de liberdade, trabalhando só nos aplicativos e largaram seus empregos, que às vezes eram empregos medianos ou bons pra hoje. E não existem mais essas funções. Vamos dizer assim, não tem mais como retornar por causa de pandemia e tudo isso que está acontecendo, né? Mas desde lá de trás, e quem acompanha o canal desde o início sabe, a minha ideia sempre foi e sempre falei para todos vocês que isso aqui, né, que os aplicativos não seria bom para sempre. Tava sendo bom naquela época? Tava sendo legal? Dá para tirar uma grana boa? Dava, mas eu já dizia, isso aqui não vai ser para sempre. Isso aqui vai saturar, isso aqui vai encher uma hora e não vai dar mais. Não é verdade? Vocês não estão acostumados com eu dizer isso? Sigam procurando empregos, sigam tentando se realocar nas suas áreas. Muitos me xingavam horrores no canal aqui. Porque tu não sabe de nada, vai cuidar da tua vida, porque isso, porque aquilo outro. Porque eu vou ficar ganhando, trabalhando pra ganhar 2.000 no meu serviço, sendo que 2.000 eu tiro aqui só no final de semana. Tá entendendo? Era esse tipo de comentário sempre. Eu sempre rebatendo, dizendo isso aqui não vai ser pra sempre, isso aqui não vai ser pra sempre, arruma uma garantia, vai fazer um curso, né? Vai estudar um pouco então, faz alguma coisa, procura outra atividade, deixa isso aqui como complemento de renda, que é o ideal. Muitos de lá pra cá sempre me disseram assim, ah, por que tu tem emprego, por que tu tá tentando, por que tu tá trabalhando, tirando a corrida de quem não tem serviço, tal, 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 tal. Gente, por que eu vim parar nos aplicativos? Por quê? Que eu entrei como complemento de renda. Já falei pra vocês aqui muitas vezes. Quando eu comecei a fazer aplicativos, já existia Uber há 1 ano e meio, praticamente. Eu tenho 3 anos e meio, Uber tá aí há mais de 5 anos, tá? Quando eu comecei a fazer, tava trocando de emprego, eu trabalhava há 5 anos, tá? Na Unimed. No meu último ano, mais ou menos, tá? Eu vi que a empresa que eu prestava serviço, eu trabalhava pra Unimed, mas trabalhava na fábrica de cigarros da Souza Cruz, né? No meu último ano de trabalho nessa empresa, eu vi que a fábrica foi fechando, né, foi ficando outros setores, mas foi fechando, derrubando muito o número de funcionários. E nós éramos 5 técnicos de enfermagem, que é a minha função oficial, pra quem não sabe, né? 5 técnicos de enfermagem, né? E eu também dirigi ambulância, sempre fui condutor de ambulância também, né? Então o que aconteceu? Com a redução dos funcionários, foi tirando turno de trabalho, né, dos técnicos de enfermagem também. Turno de trabalho do pessoal que trabalhava lá. O pessoal foi perdendo emprego, né, e foi diminuindo o número de técnicos que era preciso também. Chegou num momento que eram só 2 técnicos, eu mais uma e uma enfermeira,
Tá? Ou seja, os outros três técnicos já haviam sido demitidos, em questão de um ano mais ou menos. Ou seja, o serviço estava indo por água abaixo. Tá? Eu vendo aquilo ali acontecer, o que, que eu fiz? Fui fazer um cursinho para concurso, né? Bah, me matei 6 meses trabalhando, feito um louco, assim, na época, um pouquinho antes, para te ver como eu tinha um salário razoável para a época e tinha uns benefícios que me ajudavam bastante lá naquela situação. Eu tinha uma Falcon, para quem conhece, né? Eu gosto muito de moto, sempre gostei. Eu tinha uma Falcon 400 e ali eu já vi que ia dar merda. Já troquei a minha moto por uma Bis e para poder fazer esse trajeto frequente de Cachoeirinha para Porto Alegre, né? Uma forma mais econômica para fazer o cursinho que era em Porto Alegre. E aí eu comecei a fazer concurso, que era o ano de concurso 2016, tá? Comecei a fazer bastante concurso e acabei passando num concurso numa cidade que é onde eu trabalho hoje. Meu salário não mudou tanto, mas os meus benefícios todos eu perdi. E eram benefícios bons, tipo R$700 de vale alimentação, auxílio creche para pro filho, que era R$400. Deixa eu ver aqui. 300 metros a corrida para Canoas. Vamos lá. Então eram auxílios bons, entendeu? E principalmente um convênio médico que me cobrava na Unimed R$250, R$270 por mês, né? Que eu tive que começar a pagar por fora, que ia dar R$1.100 na época, ou R$1.000 na época. Ou seja, eu tinha um déficit de pelo menos R$1.500 que eu precisava fazer nos aplicativos para complementar a minha renda. Eu precisava fazer esse dinheiro por mês para continuar com a minha qualidade de vida como ela estava, para tentar manter. Claro, continuar com a qualidade de vida, né? Não foi assim que aconteceu, né? A gente começa nos aplicativos e a gente vê e não tem mais como manter a qualidade de vida igual, porque daí tu começa a mudar os teus horários, tu vê que tu tem que trabalhar mais final de semana para conseguir fazer essa grana e tudo mais. Mas no início não foi bem assim. No início foi bem melhor até do que eu pensava. Eu já vou continuar o vídeo aqui para vocês, só um minuto. Deixa eu pegar a passageira aqui primeiro, botar a máscara, já retorno, um minuto. Então, gente, logo que eu comecei, eu já vi que a minha rotina e que eu não ia mais conseguir manter as coisas como elas estavam, entendeu? Então, o que, que eu pensei? Como eu vi que, pelo menos financeiramente, naquela situação valia a pena, né? Naquela situação valia a pena realmente trabalhar bastante, eu comecei a não trabalhar mais somente para o complemento de renda. Eu comecei a trabalhar para dar uma organizada na vida enquanto eu via que dava para fazer alguma coisa de dinheiro lá naquela situação, entendeu? Porra, se eu fiz em uma semana tranquilo praticamente os R$1.500 que eu precisava de complemento de renda, então eu vou tentar fazer bem mais que isso para tentar organizar minha vida da bagunça que tá, né? Para ficar um pouco mais tranquilo mais lá na frente. E foi o que eu fiz, né? Comecei a trabalhar feito um maluco nas horas vagas, todas as horas vagas praticamente, fora o horário que eu tava dormindo e que eu tava trabalhando no posto de saúde, que é onde eu me encontro até hoje. Muitas vezes fiquei cansado e pensei em abandonar o posto de saúde, sim. Mas eu não ia abandonar um concurso, né, gente? Era uma garantia que eu tinha, jamais. Muitos de vocês que aqui estão hoje e outros que não estão me procuraram na época, né, pra dizer, olha, eu tô pensando em largar o meu emprego fixo e tal, né, porque os aplicativos tô vendo que vale mais a pena, porque se eu trabalho só nas horas vagas já consigo fazer um valor melhor, imagina se eu trabalhar, então, direto, só nos aplicativos. A minha resposta sempre foi a mesma, sempre. Não faz isso. Né? Quem tá falando comigo aqui sabe. Claro que eu dizia, ó, pensa, avalia, tal, tal, mas era sempre a resposta final. Não faz isso. Não faz isso porque os aplicativos do nada pode acontecer alguma coisa e principalmente o aplicativo do nada pode te excluir. Coisa que sempre aconteceu. Exclusões muitas vezes injustas, sem tu fazer nada, onde a pessoa vai lá e te exclui. Ou o aplicativo resolve tirar algumas pessoas de vez em quando, ou resolvia e tirava. Não é verdade? Então eu sempre falei essa resposta. E a mesma coisa eu volto a dizer. Se tu usa isso aqui como renda principal, única e exclusiva, se tu tá entre os 5% que conseguem realmente viver disso aqui, porque 95% não consegue mais viver só disso aqui, entendeu? Tu tá em risco frequente, porque do nada o aplicativo pode resolver e te excluir, que é uma coisa que a gente sabe que acontece, já aconteceu muito até hoje, entendeu? Então não dá para considerar isso aqui somente, né, como renda principal, porque tem muita chance de dar treta ali na frente se o aplicativo resolver te excluir. Tá bom? Então eu sempre falei isso. É bom sempre deixar claro. Tem muita gente nova chegando no canal aí também, né? E como eu falei no início, eu sei que hoje em dia não tem mais serviço disponível daquele, como tinha aí há 3 anos e meio atrás. E não tinha serviço disponível também há 3 anos e meio atrás. Essa é a verdade, né? A verdade é que quem já tinha o seu podia ter segurado. E muitos não seguraram. E muitos mesmo não seguraram, né? E hoje alguns desses vêm falar comigo e se arrependem mesmo, né? Porque na época era a melhor opção, né? Mas já foi, agora já era,
Né? Não adianta mais se arrepender. Agora vamos seguir procurando emprego, seguir tentando se realocar, seguir fazendo um cursinho ou outro, que nem muitos que eu conheço que estão fazendo cursinhos aí para mudar de área muitas vezes. Outros eu vi que fizeram até faculdade com os valores. Não, essa aqui não dá. 3 km para buscar. Outros eu vi que fizeram faculdades, né, com os valores que era bem naquela época. Hoje em dia já não consegue mais pagar, ou já estão finalizando a faculdade, fizeram grande parte. Muita gente aproveitou a grana. Eu dei uma ajeitada nas contas geral de casa, né? Na época, dei uma ajeitada também no carro da esposa, consegui trocar de carro. Depois agora tive que vir regredindo. Mas fazer o quê? Ganhei dinheiro naquela época, ganhei. Resolvi criar o canal depois de 1 ano e pouco eu já fazia Uber, né? Porque eu trabalhava de uma forma diferente, né? E tive parceiros que me incentivaram. Ó, parece que eu tô careca aqui agora, ó. Tá pior ainda, né? Então, tive parceiros que me incentivaram bastante a criar o canal na época, porque eu trabalhava de uma forma diferente. Falei tudo isso no início, quando valia a pena. Mas o aplicativo não começou a piorar de ontem para hoje. O aplicativo começou a piorar de 2 anos para cá, quando eles resolveram tirar o Clube 6 Estrelas, né? Que numa corrida mínima, que hoje aqui paga 5,20, na época pagava 7,60, né? E de lá para cá, o combustível só subiu, as tarifas só baixaram, nossos custos só aumentaram. Então, gente, isso aqui não dá mais para considerar. Mas desculpa o pessoal que não quer aceitar, o pessoal que segue dizendo que vai melhorar uma hora acho que vai, mas até lá já pode ter quebrado tanto que já não tem mais como retornar ou consertar a coisa. Então tem que pensar um pouco isso. Eu tô tentando fugir do sol aqui, não tô achando local pra fugir do sol. Tá bom, gente? E é isso aí que eu tinha pra dizer pra vocês. Sobre o vídeo de ontem, isso aqui, ó, né? Onde eu falei sobre isso aqui, ó. Não era só nas coisas agendadas, tá? Não era isso que estava acontecendo em muitos lugares do país. Porém, comigo não estava acontecendo. E com os amigos mais próximos, ninguém me falou nada, tá? Então, tipo assim, isso aqui aconteceu em muitos, no Brasil inteiro. Esse negócio de não conseguir ligar, de achar que era corrida agendada. Não era só corrida agendada que está proibindo de tu ligar e mandar mensagem também no início, tá? Deve ter alguma ligação com alguma treta e rolo que o pessoal deve estar fazendo aí, né? Para tentar fazer corrida por fora do aplicativo. Deve ter alguma treta, né? Possivelmente. Um abraço pra todo mundo, fiquem com Deus, se inscrevam no canal, ativem a bosta do sino, né? Sejam bem-vindos ao canal, quem chegou há pouco, que tem bastante, por isso que eu achei importante fazer um vídeo desse tipo. E é o que eu falo, complemento de renda, principalmente. Se não é a tua ideia, começa a pensar nisso. E não deixa, pelo amor de Deus, de procurar outra ocupação. Porque isso aqui tá indo de mal a pior. Tá indo de mal a pior. E eu ainda acho, né, que pode ser que piore um pouquinho. Um abraço pra todo mundo, fiquem com Deus. Fui.